dos mesmos criadores de Eu tenho Nintendo Wii, vem aí, eu tenho. Mentira, esse aqui eu não tenho. Esse aqui eu não tenho. Fiquei emprestado, tá? PlayStation VR 2 Pegget. Mas assim, se é quem me emprestou, você tem que me dar um. Vou ter que me dar um parabéns. Porque assim, foi a própria PlayStation, maluco. É isso aí. Claro, né? World Jogos. World Jogos tá com moral, maluco. Tô falando pra ti. World Jogos. Lá eu vou fazer um vídeo sobre os melhores jogos de VR nas suas versões. Quer dizer, jogos famosos nas suas versões de VR, né? É isso. E aí, por isso, como eu não tive o PSVR 2 e é muito caro e a maioria dos jogos legais, tipo Resident Evil 4 Remake, Resident Evil Village, o Horizon, Call of the Mountain, né? São exclusivos de VR 2. Aí, porra, conseguimos, cara. Os caras mandaram. É emprestado, vou ter que devolver, mas... É legal, né? Porra. Fomos notados pela PlayStation, maluco. Eu vou deixar aqui, ó. Dane-se, vai fazer parte do cenário provisório. É isso aí. Hoje é dia de chip volvers, né? Aqueles que são de verdade, não os de mentira, jamais, né? Jamais, poxa, povo de mentira, jamais, né? Tá maluco. Nosso videozinho gostosinho que a gente chega aqui, troca uma ideia, troca um lero, ero. E vamos que vamos. Opa, quase pisei numa obra-prima. Obrigado, obrigado, porque a gente já começou falando de jogo, né? Não é uma página de jogo, não. Mas a gente começou falando de jogo. Aí, do nada, um meme sobre jogo. Primeiro, o meme já é de jogo. E, de fato, Red Dead Redemption 2 é uma obra-prima. É uma coisa fora de série. Não tem jeito. Toma aqui seu troco. E aí tem a batalha dos 50 centavos, né? É porque, assim, hoje em dia, vamos falar a verdade, né? Ninguém tá mais na era das cavernas pra usar dinheiro de verdade, né? Não, tô brincando. É um pouco verdade também. Eu não encosto em dinheiro, cara. Vai fazer, nossa, não sei quanto tempo. Dinheiro físico, assim. Isso é a prova de que a gente vive numa simulação também, né? Tipo assim, porra, eu tenho dinheiro, mas eu nunca vi meu dinheiro. Que papo é esse, né? Ah, Maléo, mas aí chega comida na tua casa, chega, as coisas acontecem, né? Chega o equipamento que tu compra, pá. É verdade, mas e aí? Pode ser uma simulação justamente por isso? Tira o elemento ali do... Entendeu? É mais fácil de simular quando o dinheiro não existe. Tá doido. Mas aí então, voltando pro assunto, né? Quem viveu, talvez não tenha vivido isso, mas tinha uns 50 centavos grossa, né? Quer dizer que fazia jus à quantidade de dinheiro que tinha ali. Era a segunda moeda mais valiosa, né? Depois de um real. E tinha uma fininha, que era basicamente a mesma robustez ali de uma moeda de 10 centavos. Mano, 10 centavos. Tipo, nem faz mais sentido existir uma moeda de 10 centavos. Porque nada compra, né? Uma doideira isso. Moeda parou de fazer sentido com a inflação. Porque mesmo a de um real, a de um real, não compra mais nada, cara. Tipo, com um real, antigamente, tu, pô, sonhava em comprar uma coquinha pequenininha. Sonhava em comprar um, porra, doce, tu comprava muito. Chocolate, pá. Agora... Hoje em dia, cara, um real pra nada. Tipo, zero coisas, eu acho. Ir para a faculdade, nos filmes. Festa, álcool, César. Realidade. Jesse, acho que eu vou trancar o curso. Porque Jesse, né? Jesse, eu vou trancar o curso, Jesse. Ô, gente, pelo amor de Deus. Mas isso aí, cara, isso não é tão mentira. Se tu foder... É que eu não era desses. Mas eu vi com meus próprios olhos. Na faculdade tem festa pra caramba, assim, cara. Só que tu tem que ir nelas, né, pô? Tá ligado? Tem que gastar dinheiro, tem que ir, né? Mas pra mim, eu que não gosto, realmente não... tem nada a ver com... Pra mim foi a versão do Jesse. Eu falei, Jesse, eu vou trancar o curso, Jesse. É isso que eu vou falar. Eu falei já. Falei duas vezes, inclusive. Não teve jeito, né? Foda. Quantos anos você tinha quando notou pela primeira vez o 8 no meio das cartas de 8 de ouro? Cara, eu sabia disso, tá? Eu sabia disso. É... Não sei como eu sabia disso, mas eu sabia. Algum momento da minha vida eu cheguei a essa conclusão. E é uma doideira mesmo, né? Só que eu acho que, se eu não me engano, todas têm alguma coisa assim, entendeu? Deixa eu ver. Cartas do baralho. Deixa eu... Tô com essa curiosidade. Ah, não, não. Não é isso, não. Mas, tipo, todas tem pelo menos, tá ligado? A mesma quantidade de símbolos, tá ligado? Tipo, ó, 7 de ouro. Tem 7 ouros aqui. 7 losanguinhos, né? 5 mais 2. 6, ó. 6 losanguinhos. 5? 5 losanguinhos. Então tem... Todos têm um negocinho especial, né? Ó, o 10... 10 não conseguiu desenhar o 10. Nem o 9, né? Mas o 8 consegue. Faz 8. Mas é só o de ouros, né? Por exemplo, de paus aqui não dá, ó. Não dá. Não, não forma 8. Mas tem 8 pauzinhos. Vamos continuar. Considere isso um aviso. Mas porra, o cara quer começar uma guerra mundial? Que é isso? Que aviso pesado é esse, cara? Caraca, velho. Porra, o cara tá com um tanque de guerra em casa e manda uma dessa? Pra destruir um Nokia? Caraca. Pô, cara, quem diria, tá ligado? Tipo assim, o ChatGPT, ele deu uma cuspida na cara do sujeito aqui, né? Mensagem curta de Feliz Natal. Feliz Natal, pô. A mais curta que tem de Feliz Natal é Feliz Natal, né, queridão? Mas aí, o que que tá acontecendo, né? Porque a gente já visitou com o ápice do ChatGPT várias aplicações pra plataforma, né? Inteligência artificial, várias aplicações. Pô, escreve um e-mail, pô, faz um código de programação, faz um jogo. O bagulho vai lá e faz. Agora, mensagem de Feliz Natal é sacanagem, né? Porque, de fato, dá pra fazer. E as pessoas, tu acha que elas escrevem? Quando tu recebe lá da tua tia, Feliz Natal, a culpa colou de alguém, né? É
óbvio, você não sabe, você não precisa falar, né? Ninguém nasceu ontem. Agora, com o ChatGPT, não precisa mais copiar e colar de alguém, sabe? Correr o risco de, entendeu? Mensagem sair igual, alguma coisa. Não, cara, tu pode até escrever uma pra cada um mesmo. Quer dizer, escrever não, né? Copiar uma cópia exclusiva. É isso. O ChatGPT proporciona. Desculpa interromper sua rolagem, mas talvez você esteja usando seus créditos ao invés do Wi-Fi. Certifique-se de estar conectado à internet de sua casa. E eu falo isso porque, porra, esse meme aparece toda hora. Mas ele é... Não é um meme, né? Ele é um aviso de verdade. Isso aqui funciona de verdade. Talvez você esteja, de fato, usando 3G ou 4G. Tá errado, entendeu? Ontem eu fiz isso. Ontem, mano. Sem meme nenhum, mano. Que fui levar a Natália num negócio lá e fiquei no carro esperando. E aí, no carro, óbvio, eu tenho que usar o 4G. Liguei o 4G, comecei a assistir um vídeo. Esqueci o 4G, maluco. Cheguei em casa, botei vídeo, botei coisa. Fiquei a noite toda no 4G vendo vídeo. Um meme desse teria me salvado. Teria economizado dinheiro, tá ligado? É isso que esse meme teria feito por mim. Então, que bom. Eu faço questão de botar no meu vídeo. Talvez você esteja assistindo meu vídeo com 4G. Não comete esse erro, hein? Dá uma olhada. Deveria ter o dia de levar um amigo do trabalho para a gente ver o que nossos amigos fazem o dia todo no trabalho e conhecer os personagens da história do trabalho. Pô, tem que ficar a Natália, né? Pra Natália, porra, os personagens do trabalho dela, meu Deus. Tu escuta todas as histórias, né? Porque a pessoa chega em casa, ela fala, né? Ah, aconteceu tal coisa, aí fulano fez tal coisa, sabe? A fulana? É, fulano. Fofoca, clássica. Então eu sei o nome das fulanas e dos fulanos, só que eu não sei, né? Não tem a imagem registrada deles. Conhecer os personagens da história seria interessante, tá ligado? Mas aí sempre tem um... Quer dizer, com um amigo é diferente, né? Mas com o namorado sempre tem uma festinha de final de ano, coisa assim, tu acaba conhecendo, né? Aí que eu não sei o quê, não sei o quê lá... Em péssima resolução ainda. Muito bom, hein? Muito bom, Chief Bowers. Ridículo. Como assim eu tenho que ter amigos pra jogar isso? Pô, direto assim... Pô, eu tenho amigos, né? Mas assim, não é esse o ponto. O ponto é o seguinte. Às vezes vai lá dar o jogo de graça na Plus. Né? Pô, joguinho de graça. Aí tu olha, tem um gráfico bonito, um conceito interessante. Aí tu, que legal. Aí é um jogo exclusivamente co-op, pô. Aí tu fica, porra, mano. Não é nem por não ter amigo. É o trabalho de juntar todo mundo pra jogar e tal. Aí, pô, não, não. Pra que exclusivo? Entendeu? Por ser uma experiência exclusiva de tal coisa. Mas eu entendo. Tem jogo que foi feito pra isso e é o que há, né? Não tem jeito. Pô, todo... Isso que é legal do que a gente vive, porque todo ano vai ter isso, né? Depois da ceia, aí alguém, tipo, com a barriga cheia porque come pra caramba. O meme clássico existe desde 2004, né? Mas a era digital nos permite ver isso representado pelo Vegeta grávido. Você tem noção disso? É o Vegeta grávido, cara. Muito bom, mano. Ok, Jarvis, amoleça a minha peça. A gente já teve esse debate, né? Quando eu tava fazendo live, acho que foi com o Matias que eu tive esse debate de como é que vai ser a bingola biônica, né? Que vai ter um dia, vai ter que ter, não tem como. Porque se tiver o Neuralink lá, um chip no cérebro, se tiver, meu amigo, vai dar pra fazer tudo, né? Concorda comigo? Se tem um chip que conecta de alguma forma com alguma área do cérebro, isso é o mais impossível de acontecer. Mas se acontecer isso, acontece todo o resto, entendeu? Bota um segundo pingers ali, ou aí eu substitui mesmo, entendeu? Se não for muito valiosa a tua peça, como é o meu caso, eu substituo sem medo, sem dó. Aí o chip vai controlar, entendeu? Meu Deus, não vai ter problema de nada. Nem quando eu ficar velho, eu vou precisar me preocupar com isso. Tá entendendo o meu ponto? É Jarvis amoleça, Jarvis endureça. É o Jarvis que manda. O chip Jarvis, né? Muito bom, não vejo a hora, né? Já falamos sobre a questão da vibração, RGB, tudo, né, cara? O bagulho vai até girar se eu quiser. Se eu quiser, né? Não sou tão doido. Vai ter a opção. É um recurso, né? Ah, o mouse tem tantos DPI. Meu Bingers vai ter DPI também, mano. Tá ligado? Vai mexer no tamanho. Fazer o que eu quiser. Vai ser muito louco. Sabe quando tu compra uma lente, a distância focal ali? Ah, 20 milímetros, 200 milímetros. Então vai ter tantos centímetros, de tantos a tantos. Aí cada um vai ter um preço. Normal, normal. Pra mim é padrão. Não vejo a hora, né? Inclusive, tô ansioso por isso. Trabalha na última semana do ano. Só vai trabalhar ano que vem. Foi o meu mundo, né, do influencer, né? Quer dizer, o cara que trabalha com internet. Ele é muito assim, muito diverso. Porque tem uma galera que para e tem uma galera que não para. A grande maioria não para. E eu não paro, né? Então, às vezes, eu vou falar com uma empresa, alguma coisa. Nessa época, tu manda mensagem. Ah, oi, voltamos. Tanana. Beleza, né? E outros não. Outros estão ali, pau respondendo e vivendo a vida normal. Então, cara, é muito doideira. Depende da empresa, né? Mas no mundo digital, cara, é muito comum não parar. Na minha época, assim, né, não existia isso, porra, não ter férias coletivas e tal. Hoje em dia, cara, nesse mundo dinâmico que é a internet, eu tenho férias há por quantos anos? Cara, desde 2015, 8 anos que eu não tenho férias. Ah, Léo, mas aí tu não pode adiantar e... Posso, né? Mas essa é a parada. Tem um canal pra caramba, como eu vou adiantar 4 canal, cara? Porra. Então não dá. 8 anos sem férias, maluco. Tem jeito, não. Sim, gatinho, eu queria te levar pra casa. Pena que minha mãe não deixa. Que no meu caso é... A Mel não deixa. Quer dizer, que é a outra gata, tá ligado? É a trabalheira. Quem tá aqui é a Mia, tá? A Mel tá lá fora. A Mia deixa, a Mia é sangue bom. Parece um cachorro, ela... Ah, chega aí, sangue bom. Vamos curtir um rola? Vamos...
que ela gosta de brigar, né? Ela luta jiu-jitsu. Vamos fazer um rola, a Mia fala. Mas a Mel não. A Mel não gosta de ninguém. Saiam daqui. A Mel é tipo eu, assim. Não gosta de ninguém. Saiam daqui. Caramba. Tu que pegou a maior figurinha do meu caderno. E aí o cara vai pra guerra, né? Eu nunca tive figurinha no caderno. Tinha uns de... Tá uma merda, né, cara? Mas faz parte, né? Cria caráter isso aí, tá ligado? Cria caráter de verdade, pô. Tu cresce numa sala. Com todo mundo com caderninho do Batman, caderninho do sei lá o quê. Que pessoal, Transformers, sei lá. Qualquer merda legal aí, cara. Qualquer obra cara, entendeu? As menininhas com Barbie, Disney. Aí tu vê os caras assim, caraca, mané. Não tem jeito não. Então eu ficava vendo o pessoal ali, né? Na boa mesmo. Meu caderno de surfista. Tive vários. Tive alguns anos eu tinha do surfista, alguns anos do skatista, tá ligado? Tive do... Eu tinha outros esportes, né? Acho que era mais do surfista. O surfista era mais popular, mano. Tinha da bike, mano. Mountain bike tive também. Pica, né, mano? Nada disso tem adesivo. Porque era mais barato, né? Um caderno caro do Batman era R$30, mais ou menos, na época. Era alguma coisa assim. Este caderno era 10. Então minha mãe tava certíssima, porque ela compraria 3 com preço. Ela ficava 3 anos de caderno pra mim, por causa de adesivo. Não, certíssima. Entendeu? Criou caráter, me ensinou o valor do dinheiro. Foi o preço do medo abundante de todas as verdades. O medo abundante de todas as verdades. Pô, doguinho, caraca, tá muito reflexivo. Eu com 8 anos. Vó, estou com medo dos fantasmas. Minha avó, tem que ter medo é dos vivos. Pô, muito foda, cara. Isso é foda porque eu realmente vivi isso em loop muitas vezes na minha vida. Mas minha mãe que falava, né? Minha avó também, mas minha mãe falava muito. Temer é dos vivos. Perigoso são os vivos. O fantasma não vai te pegar, não, nem existe. Agora os vivos... E é verdade, né? É verdade. Pode até existir fantasma, mas geralmente eles estão vivendo o rolê deles, se for verdade. Ixi, tá fraquinho. Kkkkkkk. Te amo, moleque. Você é meu irmão, tá ligado, né? Tamo junto, porra. Pô, isso aí, cara, isso aí não existe, né? Pô, um copo, tá doido? É, só na real que... Sei lá. Eu ia falar que é coisa de jovem. Falar assim... Ai, que... Pô, irmão, mas eu já vi tanto velho ficando assim, cara. Que fica bêbado, começa a ficar todo alegre, feliz. E que bom, né? Melhor ficar feliz mesmo. Agora, a questão de um copinho, o cara já ficar assim, é porque tá começando, né? Não tem jeito. Point of View. O ano era 2016, você tinha Minecraft e um sonho. Eu não... Em 2016 eu já criava conteúdo, né? Mas eu entendo esse meme, tá ligado? Porque o cara tava ali, tem assim, só um celularzinho. E eu digo assim, eu entendo por quê. Porque quando eu comecei, não existia celular... Existia smartphone, eu acho. Comecei, que eu digo, em 2009, tá, cara? Então, quando eu comecei mesmo, assim, que eu era adolescente, experimentativo, vendo qual é o que dava pra fazer. Eu tinha um notebook Dual Core, que eu lembro que ficava renderizando. Eu peguei do meu irmão, inclusive. Ele ficava renderizando um vídeo de 10 minutos de COD que eu fazia. Mais ou menos 24 horas, cara. Era coisa de maluco. Não, não era tanto, não. Acho que era umas 18, 16 horas. Eu lembro que eu deixava de madrugada, ia pra escola, voltava meio-dia e ainda faltava. Então era umas 16, 15 horas por aí. E mesmo assim, eu já era privilegiado, né? Porque naquela época tinha um notebook, né? Que meu irmão trabalhava. Então eu herdava as coisas que ele não usava mais. Então eu me dei bem, né? E ainda tinha o videogame, né? Então eu tinha o 360 ainda pra criar conteúdo. Era melhor. Mas hoje em dia... Então era o que eu tinha. Mas dava pra fazer muita coisa. Hoje em dia, a parada é o celular, né? Caras criam conteúdo no celular. Então o Mobizen é o gravador de tela e Minecraft é o jogo onde eles criam conteúdo. Que tem pra celular também, tem até pra... Pra tudo, né? Criar conteúdo pro YouTube, né? Só que dificilmente dava certo. Qual é que é isso, né? Gravar com o celular em 2016. Os caras já estavam com o PC da NASA de 30 mil, gravando com o máximo de qualidade. Aí tu vai criar no celular, com o microfonezinho do celular, com o áudio do celular. Dificilmente ficava bom, né? Minha cabeça funciona assim: 23, véspera de Natal. 24, Natal. 25, 25. A minha não funciona assim, não, cara. Mas 23 é um dia já começa a ficar potente, né? Porque, pô, amanhã é o dia da comemoração. Então, funciona. É, na prática é uma véspera de comemoração de Natal, né? Porque o Natal pega a virada ali, né? Muito massa. Mas é isso então, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. O vídeo acabou. Tem uma sugestão aqui pra você continuar a diversão. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou.